Bora pescar aí, galera. Vamos dar uma pescada, né? O amigo Jorge e o amigo. Vamos lá, galera. Vamos dar, né, Jorge? Vamos lá, galera. Vamos dar uma pescadinha, né? Vamos dar uma tenteada aí nas bocudas aí. Ver se sai alguma coisa. Isso aí. E nosso irmão ali tá dele pegar a piaba ali. Vamos fazer umas iscas pra mais tarde. Eu acho que nós vamos pescar sem lambari. Tá difícil, né, Jorge? Tá. Isso aí, galera. Quem não for inscrito, inscreva aí. Compartilhe, comente lá que é importante, ok? Beleza? Tamo junto, galera. Vamos tentar um sapinho diferenciado aí, ó, no fundo. A invenção do nosso amigo aí. Vê se dá certo. Sapinho no fundo, galera, hein? Vamos lá. Isso aí, pessoal. Quase pegou. Ele quase acertou também aquela hora e larguei daí. Aí galera, ó, pula peixe aí, ó. Peixe tem bastante na lagoa, galera. Vamos ver se vão dar. Se vão dar conta de pegar alguns aí. Nossa, galera, lá tá vendo lá, ó. Aquele peixe lá cortando água lá. Não sei se foi uma que bateu bem aqui na beirada. Lá, ó. Aí. Onde que tá o pato lá, ó? Vem para aí. É, o pato não quer saber dele agora não, quer saber dele pra ir. É, galera, o trairinho não deu pra filmar pra vocês aí. O parceiro lá pegou uma, peguei uma. E o nosso amigo Jorge aí ainda tá com o dedão na jaca ainda. Ah, mas vamos tirar. Tá atoladão ainda, mas daqui um pouco sai aí, galera. Fica com nós aí. Saiu uma voando aí, galera, ó. Traíra voadora. Olha aí, galera, ó. No varão de bambu, pesca caipira, galera, ó. Olha lá, ó. Tá vendo? Olha lá, galera. Tá bom, vamos lá, galera. Vamos tentar mais. O tamanho do lambari, galera. Olha aí, pessoal. E, ó, meu Deus, esse, ó. Esse aí é maior que o dedo, galera. Aí, ó. Tá querendo ir pra água, mas esse não vai. Olha aí, ó. Meu, cara. Esse vai pro frito. Esse tá puxando ali, galera. Aquelas boinhas ali. Vou botar o... Olha lá, foi, e foi, e foi a boy. E foi a boy, foi a boy. Afundar. Parou. Foi só de chegar perto ali, ela parou de novo. É pequeno, senão. Ó, qual foi? E foi, galera, ó. Traíra voadora, galera, ó. Traíra voadora. Saiu que um. Olha, galera, aí, ó. Saiu que um risco pra fora d'água aí, voando. Voando. Eu acho que voou uns 5 metros pra cima. É? Olha só, galera. Toma aí, pescador, tá traíra aí. Mais uma. Mais uma. É, lá naquele cantinho de lá, cara. Agora eu tô fazendo tolice aqui. Fervilhou? Vamos ver se pega. Pegou o mato, pegou o pau, tudo que não é pra pegar. Ah, galera, mais uma lá. Vamos ver se eu consigo tirar ela agora. Essa é bonita. Essa é bonita, vamos. Uhum. Vamos ver se ela vai afundar a boia. Vamos aí, galera, que essa daí vai ser bonita. Vê, ó. Olha aí, vê, galera, ó. Consegui pegar uma, galera, só. Mais uma aí, ó. Olha só o tamanhão.
Só vai pra vida, né, galera? Bem fisgado. Vamos soltar essa aí, galera? Vamos soltar ela aí, pessoal. Que foi, galera? Torpedo! Viu só, galera? Tira! Viu só como foi embora o peixinho? Fica com nós aí, pessoal. Ah, galera, mais uma puxando lá. Vamos ver se vai sair. Aham, levando pro mato. Ah, tá lá. Tá lá puxando, pinicando a boia. Ela leva pro lipo, tu viu? Matinho, tem uma graminha lá que tá atacando a boia. Eu tô puxando bem devagarinho pra cá. Tô vendo? Ela tá vindo junto. Ó. Pegou. Ó, galera. Essa aqui é boa, é galera. É grande. É boa. Que peixe é esse? Olha aqui, galera, ó. Ah, um lambarão. Uma brancona. Olha o tamanho da saicanga, galera, ó. Saicanga. Ô, Jorge. Queria conhecer a saicanga, ó. Eu conheço como branco isso aí. Brancona. Bonita. Vamos tirar ela aqui, galera. Fisgou bem. Olha só, galera. Tamanho do bicho aí. Aí, ó. Tamanho da boca dela aí, galera. Ô, Jorge, essa é a saicanga. Ah, esse, né? Ah, bonitona, né? Eu conheço ela por breque. Quase não tem dente a bichinha, coitada. Bota dentro na boca, Jorge. Aqui, não, ó. Medalhão aqui. Olha, ó. Gigante aqui, saiu ó. Aí, ó. Olha, galera. Mas agora... Pulou peixe pra fora. Isso aí, galera, ó. E esse vai pro frito? Vai, esse vai, vai, esse é só carne. Então vai, vamos. Isso aí, galera, acompanha aí. Olha lá, ó, galera, tem mais uma lá, galera. Vamos ver se conseguimos tirar mais uma. Perdi, puxado. Não deixei afundar que chegue, mas que bosta. Mas eu acho que elas estão ali. Ó, galera, vamos ver se sai mais uma lá. Tá puxando de novo lá, galera, ó. Vou fazer o frito tudo hoje na casa do Jorge. Ei, Jorge. Oi? Vou fazer o frito hoje tudo na tua casa. Vai depender de mim. Ah? Vai depender de mim pra comer esse frito. Escapou, mas que bom. Não vai nem pra comer um frito, não vai, viu? Até mesmo assim, abriu o anzol todo assim. E um anzol do tamanho daquele que eu achei ali. Ah, galera, tá lá na boia de novo, galera. Ó. Deve ser um peixinho muito pequeno, galera. Vamos ver se vai afundar a boia agora. Olha, olha. Vamos lá, galera, de novo. Tem mais um na boia lá. Ó. Eu fico brincando com ela. Tá fazendo barulho aqui. Hã? Sim, a tia, se ela tem a boca lá, largar, né? Bem, galera, ó, o anzol sem massa, vamos ver se a gente consegue pegar um lambari sem massinha aí. Agora não quer vir, Jorge. Olha, ó.
mas vai vir. Quase fisguei um pela barriga, cara. Mas foi só aquele mesmo, Jorge. Foi só um. Foi sorte? Foi. Tá bem fisgado, você vai com tudo pra água, como os outros. E pior que eles vão. Eles vão ali na. No anzolzinho ali, puxa, mas não fica, cara. Olha aí, galera, ó. Lambari anzol sem massa, cara. Sem massa, galera, ó. Esse aqui vai viver, galera, ó. Vai viver esse ali. Poxa, minha voz. Opa, minha, ó. Viu lá? Chegou a branquear a barriga do bicho lá, cara. Aí, galera, ó. Aí, ó. Sem massa, galera. Imagina. Vou mostrar pra vocês agora, galera, o tanto que tem ali, ok? Tamanho do gigante. Aí, galera, ó. Ah, esse aqui ficou. Nossa. Estão conseguindo ver lá, galera, o tanto que tem? Olha lá, galera, ó. Joga uma quirelinha lá, galera, ó. E eles, ó, ficam doidos ali. Não, vem mais um. Pessoal, o tanto que tem, o tanto, tanto de lambari que tem. Chega a ferver, ferver na água, galera. Isso aí, galera. Isso aí, galera. Mais uma pesca que chega no fim aí pra vocês aí. Espero que vocês tenham curtido, gostado da pescaria aí. Né, Jorge? É isso aí. Vamos ficar junto aí. Vamos estar acompanhando aí os vídeos aí do nosso amigo Valmir J3 aí. Hoje a pescaria chegou no fim, mas... teremos outras. Com certeza. Aí com bem mais sucesso do que hoje. É, pescador. Certo. Valeu, cara. Uma pescaria. Deixa boa o like aí. Isso aí, galera. Pescaria nossa aí de hoje aí. Tentando pegar uma trairinha. Mas vamos à luta. Vamos de atrás delas. Mas não vamos fugir, não. Uma hora elas vêm. Isso aí, galera. Isso aí. Ó, quem não for inscrito lá, se inscreva lá no canal lá. Comente, compartilhe lá. Importante, tá, galera? Importante lá pra nós lá ver os comentários de vocês lá. Dessa pescaria aí. Deu pouco peixe hoje, mas tá valendo. Que valeu, vai. Foi a diversão aí, galera, com os amigos aí. Ok? E principalmente o lambari pego sem isca no anzol. Isso aí, né, Jorge? Os lambari pego. Isso aí, ó. Aprenda com o melhor. Professor Valmir J3 aí, ó. Grande pegador de que piaba, professor, né? Sem isca. Valeu, galera. Tchau, tchau. Abraço.